no baile chegou e tá pronta. Respeita e me encosta. Se eu desci, se subo, não é da sua conta. Essas mina é monstra. O terror do baile chegou e tá pronta. Respeita e me encosta. Se eu desci, se subo, não é da sua conta. Quem tem joga, né? Quem tem joga. Quem tem joga, né? Quem tem joga. Quem tem joga. Hello, ladies. Tudo bom? Então, não sei se já ouviram falar sobre a Pride. Então, a Pride quer dizer, é uma festa, é tipo um convívio que todos os anos, pelo que eu percebi, eu nunca tinha ouvido falar nos outros anos, só ouvi este ano, em que fazem dedicado à comunidade LGBT. O que quer dizer a comunidade LGBT? Então é lésbicas, gays, travestis e drags. Eu vou-vos dizer uma coisa, eu admiro imenso essa comunidade, porque todos os dias lutam contra o preconceito, querem mostrar às pessoas, querem abrir a mente das pessoas que são pessoas normais, como nós mulheres que nos relacionamos com homens, homens que relacionam com mulheres. Somos todos iguais, ok? Então eu admiro imenso e é por isso que eu estou aqui a prestar a minha homenagem, porque só hoje é que eu soube que estava a ver esse convívio no Terreiro do Paço, porque se eu soubesse, eu digo-vos, eu ia mesmo, porque eu apoio muito, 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 muito essa causa. Eu já no início da vida deixei passar algumas pessoas que eu admiro dessa comunidade LGBT e amigo, amiga, o que for, desse lado. Se tu fazes parte dessa comunidade, fala comigo. Vamos fazer um papo, vamos partilhar. E espero que goste do vídeo e que tenha deixado orgulhosa. Enfim, então hoje vou fazer uma make assim super colorida, ok? Se gostas deste tipo de vídeos, vamos pôr o like. Estou à tua espera, querido. Se for, pega na pata do teu cão, bota o like, não sei, qualquer pessoa, tá bem? E subscreve o canal. Olha, faltam só dois. Postem, eu espero, quando já tiver lançado este vídeo, já ter o 100. Mas, tudo bem. Somos quase, malta. Somos quase. Então, toca a subscrever para a gente crescer. Então, malta, como vocês já viram, eu já vim com o rosto feito. O que é que eu vou fazer? Vou já pôr aqui este primer da NYX. Primer. Sou assim, super chique. Por aqui na pálpebra. Que eu faço sempre. O que é que eu fiz? Eu fiz a pele antes do olho e este vai ser um olho bem drag, então tipo, estou assim com um bocado de medo porque eu faço sempre o olho antes, mas bora lá, valeu a pena porque eu fiz direto com vocês. Não viste direto? Está grave, hein? Está grave, está a ficar grave. Deixa-me seguir no Insta, amorzinho. Sara Borges, _. Makeup e o profissional Makeup by Sarah Bosch, ok? Eu estou lá a publicar makes, portanto, toca ficar atento. Eu vou utilizar só esta paleta, mas é para colocar aqui e utilizei o pincel. Malta, temos o rosa esfumado. Agora, o que é que eu vou fazer? Eu vou utilizar um laranjinha que vai ter toda a cor e mais alguma, que a gente aqui vai abusar na cena. De repente aparece aqui o meu microfone. É um microfone assim, improvisado. Só quando tenho dinheiro, faz assim, eu vou utilizar este aqui. É tipo um alaranjado assim, escurinho. Thank you.
Então, eu fiz-me o esfumado. O que é que eu vou fazer? O que é que eu pego sempre? Pego este mais gordinho e vou fazer mesmo a mistura das cores. Eu vou dar assim uma leve esfumada. Eu vou fazer mesmo a mistura das cores. Foi mais ou menos 3 tons. Depois eles, quando fazem a mistura, ficam um tão diferente, né? Eu vou fazer um cut crease. Cut crease. Que é para depois pôr mais cor na pálpebra. Tá, agora vou fazer o seguimento, então vou começar por utilizar o amarelo, depois utilizo o laranjinha claro e o laranjinha escuro. Vou começar pelo amarelo, então vou mostrar os dois tipos de amarelo que eu tenho aqui, tanto o torrado como o clarinho. Eu vou aqui uma mistura deles. Gente, na parte de baixo que eu vou fazer, eu vou utilizar azul, verde, amarelinho também, e vou utilizar praticamente, estamos a utilizar todas as cores nesta make, portanto, oi, bora lá.
Pestanas on point. Digam lá uma make, se não é uma make, sem pestanas. Não é uma make com pestanas, as pestanas fazem toda a diferença. Então, tá, pestanas postas. Eu vou pôr iluminador. Vou pôr iluminador, mas pensei pôr rosinha, bem, bem cativante. A ver? Então vamos 3, 2. Pensa num brilho. Toma brilho. Bem nude, porque como já temos os olhos bom, queremos algo bem nude na boca. Maltinha, e é esta a make dedicada ao Pride. Espero que tenham gostado. Eu sinceramente acho que ela está linda. Espero que tenham gostado. Um beijinho grande e bora viver esse espírito do Pride, ok? Bisu, bisu. Demonstra, o terror do baile chegou e tá pronta. Respeita e me encosta.